hoje é saúde, o papo hoje passa aqui pela VIP Sport Nutrition e passa aqui pelo Bruno, que eu estou conhecendo, é a Jussara Ladeira, que é tudo de bom. Daqui do Barreiro, ele distribui aqui tudo que é bom para a sua saúde. Mas aqui você tem quantos itens aqui na loja aqui que você distribui? Então, hoje... Aqui é varejo também. Aqui é varejo. Aqui é uma loja de varejo. A gente tem mais de 6 mil produtos, né? Entre produtos nacionais, produtos importados, produtos naturais. Então, a gente tem uma gama definida para o ramo da beleza, do bem-estar, da saúde. Onde hoje a gente traz vários atletas, como nós já trouxemos a Kelly Ki. Hoje vem alguém aí, quem que é? Hoje temos a Graciane Barbosa, mas já trouxemos a Kelly Ki, Sheila Carvalho, Kleber Beban, Marcelo Rossi, Giba. Então, assim, temos vários atletas que vêm nos prestigiar. Temos vários clientes de academia, personais, né, que motivam os alunos a estar adquirindo os produtos, que vai estar trazendo uma qualidade maior de vida, um treinamento melhor. Estou vendo ali uma fila. Vale, Felipe, ali. O que é isso? É tietagem aqui hoje também? Isso, são os fãs da Graciane Barbosa, né? Então estão todos aguardando a presença. Desde cedo aqui. Desde cedo. Gente, cheguei 9 horas da manhã aqui. Codilô. Bruno, vem cá. São 6 mil itens aqui que você distribui para todo o Brasil aí? A gente distribui a média de 6 mil itens e nós estamos aumentando o leque, né? São mais de 40 marcas no varejo e no atacado. Então, hoje nós vendemos Minas, alguns pontos no Brasil. A gente faz essa distribuição para drogarias, farmácias, lojas iguais a essa também, né? A gente está falando para Minas Gerais aí, num todo aí. O que, que você diria, por que fidelizar a você isso aqui? Fidelizar a gente porque nós já temos mais de oito anos de mercado, né? Uhum. Então a gente já conhece o que é, igual eu falei agora, o que é bom e o que é ruim. Uhum. E o nome, né? No, já te disse tudo, né? A gente faz um atendimento VIP. A gente preza isso, né? Uhum. Atender bem um cliente, que o cliente seja VIP, não só o atacado, né? Uhum. Que hoje o forte da empresa é o atacado, mas o evento hoje nós estamos fazendo é de varejo. Tá, o Paulinho hoje aqui, para ficar em forma aqui, o que você aconselha aqui? O tiozinho, pai, avô, filho boa. De 8 anos. Tem muita coisa boa, porque o suplemento alimentar não tem que só treinar. Né? Às vezes a pessoa não treina, mas tem muito produto que ela pode tomar, que é um ômega 3, vitamina, várias vitaminas, vitamina D, vitamina E, vitamina C. Ali bonitinho, já reservei. Multivitamínicos, tem então, glutamina, que é bom para a imunidade. Então todo mundo pode tomar. É isso aí, gente. Um abraço. Parabéns para vocês. Obrigado. Tem um bolo ali também, né? Temos uma torta ali pra gente comemorar. Muito boa. Saudável, né? Saudável. Fitness. A Coca é zero. Fazendo e acontecendo a Graciane Barbosa. Graciane, você associa a sua marca, não só aqui o Sport Nutrition, como também a Max, né? Sim, eu represento a Max Titânio, já tem 6 anos. Esse ano nós lançamos a minha linha com 5 produtos. E hoje é um prazer estar aqui na VIP Sports Nutrition, sendo super bem recebida. Minas, BH, Contagem, toda essa região sempre me recebe com muito carinho, desde quando eu dançava no Tchacabum há mais de 15 anos, gente. Então eu gosto muito de estar aqui, muito agradecida pelo carinho aqui de todo mundo. O que você, a receita aí de uma boa saúde, de uma boa performance aí na academia, você que comanda as academias do Brasil afora? Né? Bom, na verdade, eu acho que a principal dica, as principais dicas, né? Ter paciência, ter um acompanhamento médico, a suplementação está aí para nos ajudar muito, principalmente na vida corrida, né? Vem complementar toda a nossa alimentação. Mas é importante você ter acompanhamento de um profissional para te indicar exatamente o que você precisa usar, praticar uma atividade física, ter uma boa alimentação, descanso. Acho que são as principais dicas para quem quer ter saúde e ter um físico bacana também. Pratico o quê? Todo dia, diariamente? Como é que é? Quem dera, gente, que desse para praticar diariamente. Eu sou adepta a esporte, né? Eu adoro. Mas a gente, na correria do dia a dia, nem sempre eu consigo treinar, mas eu acho que em média 5, 6 vezes na semana eu pratico musculação. Quando eu tenho tempo, eu faço aula de dança, aula de pole dance. Mas sempre na medida do possível. Parabéns para vocês aí. Abraça ela aí. Obrigada.
É a melhor loja da região, tem assim, um super preço, os meninos me atendem super bem, o dono é muito agradável, educado, está sempre prestativo e tudo que eu preciso eu encontro aqui. Mas a VIP hoje é um dos nossos principais parceiros, né? E é um prazer imenso ter a VIP como parceiro e ter a Graciane aqui, né? Tá fazendo uma presença VIP para eles.